Vamos bater um papo bem legal hoje sobre como os gatos entendem a nossa voz. Sabe aqueles bichinhos fofos que ronronam em nosso colo? Eles têm uma comunicação e percepção da vida diferente da nossa. E também precisam de amor e carinho para ficarem bem. Então, neste vídeo, vamos dar uma olhada em 7 fatos curiosos sobre como os gatos entendem a nossa voz e como falar da forma correta com nossos gatinhos. Vamos lá! Número 1. Expressões faciais. Quando você faz carinho no seu gato e ele começa a ronronar, você já reparou que ele olha para você de uma forma muito fofa? Isso é porque ele está observando as suas expressões faciais e tentando entender o que você está sentindo. Por isso, é importante manter uma expressão facial suave e amigável quando estamos interagindo com nossos bichanos. Assim, a comunicação entre nós e nossos gatos pode ser mais clara e positiva. Número 2. Gatos são animais sociáveis. Você já percebeu que quando está rolando uma conversa animada entre as pessoas, os gatos simplesmente aparecem do nada? A voz humana é um som que eles adoram, e isso pode ajudar a acalmá-los e deixá-los mais tranquilos. Afinal, quem não gosta de um cafunézinho enquanto escuta as pessoas falando? Número 3. Os gatos são curiosos. Eles querem sempre estar por dentro de tudo o que está acontecendo ao seu redor. Então, quando ouvem a gente conversando, eles podem até ficar de butuca, observando tudo o que está rolando. Mas ó, não fica achando que eles só querem bisbilhotar a conversa. Os gatos também adoram uma interação, seja com outros bichanos ou com humanos. Então, quando eles ouvem a gente conversando, já sabem que é hora de ir para perto e se juntar à festa. Número 4. Tipo de voz. Sabe qual é o tipo de voz que os gatos mais gostam? Vou te contar um segredo, é a sua voz mesmo. Isso mesmo, o seu gato adora ouvir a sua voz, principalmente quando você fala com ele de forma suave e tranquila. Gatos são animais que apreciam sons suaves e relaxantes, por isso é importante falar com eles de forma calma e com um tom de voz mais baixo. Quando você faz isso, o seu gato pode se sentir mais seguro e confortável ao seu lado. Número 5. Sons de identificação. Os gatos também adoram ouvir sons que imitam os seus miados e ronronados. Então, se quiser agradar ainda mais o seu bichano, tente imitar os sons que ele faz e veja como ele reage. Aposto que vocês vão se divertir juntos. Número 6. Piscadinha lenta. Quando um gato pisca lentamente para você, é a maneira deles de dizer: "Ei, eu confio em você." É um sinal de que eles se sentem seguros e relaxados na sua presença. Esse comportamento também é conhecido como beijo de gato, porque é semelhante à expressão de afeto de um humano. Então, da próxima vez que seu amigo felino der uma piscada lenta, certifique-se de retribuir o gesto e mostrar a eles um pouco de amor. Mas, a piscada lenta não é apenas um gesto fofo. É também uma forma de comunicação entre os gatos e seus donos. Quando você pisca lentamente para o seu gato, muitas vezes eles respondem com a própria piscada lenta. Isso é a maneira deles de reconhecer seu afeto e mostrar que entendem o que você está dizendo. Número 7. Ronronar. Gato é uma das melhores coisas do mundo, não é mesmo? E quando eles ronronam? É uma delícia! Esse som suave e vibrante é mais do que um mero barulhinho bonitinho, é uma forma de comunicação entre o seu gatinho e você. Sabe quando seu felino começa a ronronar bem alto enquanto está deitadão no seu colo? Isso quer dizer que ele está se sentindo super confortável e feliz com a sua companhia. O ronronar é tipo um sinal de que ele está relaxado e curtindo muito aquele momento com você. Então, quando seu bichano começar a ronronar, aproveita esse momento de amor e carinho que ele está te dando. É muita fofura numa só expressão. E aí, como foi assistir ao nosso vídeo sobre comunicação entre gatos e seus donos? Esperamos que tenha sido uma experiência incrível para você. Agora chegou a hora de você compartilhar sua sabedoria sobre gatos. Deixe um comentário abaixo e vamos juntos criar um mundo melhor para eles.
E não esqueça de se inscrever no nosso canal para mais vídeos super divertidos e informativos sobre o bem-estar animal. Até a próxima aventura!